Fala aí, rapaziada, tamo junto aí para mais um Fala Palestra. Faz um tempo que eu não gravo nada, é verdade. Que na verdade, depois que foi eliminado ali da Copa do Brasil, da Libertadores, eu prometi para mim mesmo que eu ia dar um tempo, não ia gravar logo na sequência, porque isso aí ia ser xingamento, velho. Eu tava extremamente puto com o time, como todo mundo deve estar. Isso aí ia ser xingamento, então resolvi dar uma esperada. Mas depois desse jogo de hoje contra a Chapecoense, não deu, velho. Que o Palmeiras tá fazendo é uma sacanagem, é palhaçada. A gente foi eliminado do Campeonato Paulista com vexame do Moisés Lucarelli. A gente foi eliminado. Deixa eu arrumar essa porra aqui. A gente foi eliminado da Copa do Brasil com vexame no Allianz Parque, tomando 3-0 no primeiro tempo. A gente foi eliminado da Copa do Brasil pro Barcelona do Equador, um time do Equador, dentro de casa, com o estádio lotado. A gente foi eliminado, mais um vexame. E agora só sobrou o brasileiro. E a gente tá dando vexame no brasileiro. Velho, e não é que o Palmeiras perde os jogos jogando bem, atacando, botando bola na trave, pressionando adversário. O time não faz nada. O time não tem uma tabela. O time não tem uma jogada em profundidade. O time não tem um chute de longa distância. O time não tem nada. É chutão pra frente. É ponta que pega a bola, nem olha pra área e chuta lá pra dentro pra ver o que acontece. Então, isso não é um time, isso é um catado. É um catado. E na boa, pra mim não cola esse papo de que a culpa é do Alexandre Matos, de que a culpa é da diretoria. Não é, velho. O time do Palmeiras não é ruim. O time não é ruim, velho. Olha esse time do Palmeiras e fala, não, o time não presta. Cara, você tem duas posições, dois, três opções para cada posição, velho. Você tem Moisés, você tem Guerra, você tem Borja, você tem William, você tem Dudu, você tem Roger Guedes. Você tem bons zagueiros, você tem um meio-campo bacana e não joga, velho. Não joga. Tudo bem, pode não ser o melhor time do Brasil, mas é melhor que Corinthians, é melhor que Botafogo, é melhor que Cruzeiro, é melhor que Santos e tá jogando pior que todos eles. O time não rende, velho. O time não consegue jogar bola. Isso é culpa de quem? Pra mim, do técnico. Eu começo a concordar com o Felipe Melo. Se continuar treinando desse jeito, se continuar jogando desse jeito, não vai ganhar nada. Essas foram as palavras dele. E eu concordo 100%. Eu tive paciência com o Cuca, eu entendia que o time era diferente, ele tinha que ter um tempo para treinar o time, para escolher aí os jogadores, mas a gente está em agosto e o Palmeiras não estreou. A gente não sabe quem são os titulares, a gente não sabe quem é reserva. A gente não sabe como o Palmeiras joga dentro de casa, a gente não sabe como o Palmeiras joga fora de casa. Então, velho, E agora ele tem tempo para treinar, porque não tem mais jogo no meio de semana, não tem mais nenhuma competição para o time disputar, só tem essa merda desse Campeonato Brasileiro, e toda entrevista a mesma coisa, ele com aquela cara azeda dele, reclamando, dando desculpinha na entrevista. Na moral, velho, eu tive toda a paciência do mundo antes de vir aqui falar, mas não dá, velho. Com o investimento que foi feito, com os jogadores que o Palmeiras tem, não dá para jogar essa bolinha, mano. Você pode perder, você pode ser eliminado. Acontece. Quantos times já não investiram pra caramba e não ganharam nada? Isso acontece. Isso é do jogo. Mas o time tem que jogar bola, velho. E não tá jogando. Cara, a Chapecoense estava no Japão. A Chapecoense estava no Japão. Veio aqui e ganhou da gente. A gente conseguiu perder 6 pontos pra Chapecoense esse ano. Com todo respeito à Chapecoense, mas um time que sofreu um acidente trágico como sofreu, remontou o time, tá brigando para não cair, voltou do Japão. Esses dias veio em casa e ganhou da gente. E aí vão falar, mas o Luan vacilou. Luan vacilou caralho, velho. Não é culpa do Luan, como não foi culpa do Egídio ter perdido pro Barcelona. Não foi culpa dos caras, é culpa do time. É o time inteiro que não joga. Eu entendo que tem jogador que não tá rendendo nada, Michel Bastos, Roger Guedes, os caras não estão rendendo nada, Deyverson, que pipocou naquela decisão. Pipocou, falou que tava com problema na perna para não bater pênalti. Então, tudo bem que ninguém tá rendendo porra nenhuma, mas o treinador, ele tem obrigação de fazer o time jogar bola, pelo menos. Pelo menos se um time acertado dentro de campo. E desde o começo do ano o Palmeiras não é. E vou te dizer que era mais acertado com o Eduardo Batista. Tudo bem, jogava um futebol burocrático, mas a gente sabia como jogava. Nessa volta aqui do Cuca, não tem nada, não tem organização, não tem nada, não tem alternativa nenhuma. É um catado dentro de campo, que às vezes acha um gol e quase sempre toma outro.
Então, velho, não dá, sinceramente, não dá. O Cuca tem que ver o que ele quer, se ele quer realmente continuar no Palmeiras, se ele não quer. Se não quiser, pega o bonezinho, vai lá pro Atlético Mineiro, vai pra China, vai pro inferno, mas sai fora, velho. Agora, se você quer ficar, então trabalha. Mas esse não é o time que eu montei, mas não sei o que, não sei o que lá. Velho, você é um treinador que ganha 800 mil por mês. Você tem que ter repertório. Se não é o time que você gosta, se não tem jogadores com a característica que você gosta, se não dá para jogar num 4-4-3 igual jogou ano passado, muda o esquema. O treinador é você. Quem tem que achar a alternativa é você. Não é ficar falando, mas eu perdi o Gabriel Jesus. Mas eu não sei o que, não sei o que lá. Para de chorar e trabalha, velho. Monta esse time, faz esse time jogar. Esse time, tudo bem, pode não ser campeão. Pode até não ficar entre os quatro. Mas tem que jogar bola, velho. Tem que jogar bola, tem que ter um padrão de jogo. Se não, pega o bonezinho, sai fora. Palmeiras pode ir atrás. Tem muito treinador promissor aí que dá para tentar alguma coisa, como o próprio Jair Ventura do Botafogo, ou sei lá, dar uma chance pro Adalberto, ou se não quiser apostar num cara novo que traga, sei lá, um Luxemburgo da vida. Mas não dá, velho. Com um treinador assim, que fica toda entrevista com carinha de limão azedo reclamando dos problemas, não dá, velho. Tem que fazer o time jogar bola. Eu acho claramente que a grande culpa de tudo é o Cuca. Como eu falei, a gente já está em agosto. O Palmeiras não tem um time titular, não tem um padrão de jogo, não tem nada. E se continuar assim, caralho, desculpa, caiu um negócio aqui. E se continuar assim, não vai chegar a lugar nenhum. Vai conseguir no único campeonato que tem, com tempo para treinar, com tempo para recuperar jogador, com tempo de fazer tudo, vai conseguir dar mais um vexame. E se não pegar Libertadores pro ano que vem, a coisa tende a ficar bem feia. Então, o que eu acho que agora tipo, eu acho que o Gagliotti, o Matos, tem que ter uma conversa bem franca. Os caras têm que se reunir, precisa ver o que vai acontecer, precisa ver se vai manter o treinador, se não vai manter. E começar um planejamento pro ano que vem, mas começar já, porque esse ano já foi perdido, esse ano já foi pro espaço. Tem que garantir a vaga para Libertadores e pensar no ano que vem, mas tem que, antes de tudo, começar a jogar bola. Porque o torcedor não é palhaço, não. A gente paga avante, a gente vai em jogo, a gente compra camisa, a gente tá sempre apoiando o time, brigando pelo time, fazendo tudo pelo time e recebe isso. Recebe um jogo como esse aí contra a Chapecoense dentro de casa, perdendo aí de 2 a 0, sem conseguir jogar, sem conseguir meter uma bola sequer na trave, sem fazer o goleiro dos caras trabalhar. Isso é ridículo. A gente tava há vários meses aí sem perder, dentro de casa, até pegar o Corinthians, e depois degringolou. Perdeu para Corinthians, perdeu para Atlético Paranaense, perdeu para Chapecoense. Então você vê que nem a força dentro de casa mais o Palmeiras tem. Porque até pouco tempo atrás se sabia que jogar no Allianz Parque, o Palmeiras poderia não ganhar, mas também não perdia. Fazia um jogo bacana. E esse ano não sobrou nada. A gente não joga bem em casa, a gente não joga bem fora, a gente não joga. Esse é o ponto. Então, cara, sinceramente, para mim, o grande culpado dessa situação é o Cuca. Eu não acho que a culpa de nada seja do Matos. Tudo bem, algumas contratações. Banano. Algumas contratações não deram certo. Mas isso é do jogo. Isso acontece. O Matos, ele mudou o panorama do Palmeiras em 2 anos. E antes, se a gente brigava para não cair, a gente briga para ser campeão. E graças a ele, graças ao trabalho dele. Tudo bem, esse ano. Algumas contratações realmente não deram certo, não aconteceram, mas a culpa de tudo não é dele, porque ele entregou um time forte, o treinador não consegue dar padrão, não consegue escalar, não consegue fazer jogar. Então, para mim, a culpa de tudo isso é do Cuca, e ele tem que aí colocar a mão na consciência e ver o que ele quer para a vida dele, porque se é para ficar fazendo cara de putinho toda entrevista, dando desculpa, por favor, velho, pega o seu bonezinho, sai. Que vai ser bom para você, vai ser bom pra gente. Tenho o maior respeito pelo Cuca, por tudo que ele já fez pelo Palmeiras ano passado. Foi um treinador brilhante, levou a gente ao título, mas esse ano não tá funcionando. Então, se você não quer ficar, Cuca, pode sair, beleza? Mas essa é a minha opinião. Eu não sou o dono da razão, e claro que eu quero ver o que vocês têm para falar aí também. Então, deixa aí no comentário, o que vocês acham que tá acontecendo com o Palmeiras, quem é o culpado dessa situação. E vamos aí ver o que acontece, beleza? Vamos trocando ideia. E que ano, hein? Podia acabar logo.
É só isso que eu peço. Então, beleza, rapaziada. Valeu, desculpa qualquer coisa. É, a gente fica nervoso, vai falando, vai soltando os cachorros, alguma coisa vai saindo errado, vai se atrapalhando. Mas espero aí que vocês tenham entendido, que vocês tenham curtido o vídeo. E tamo junto aí, até a próxima. Um abraço, deixa os comentários aí, curte o vídeo, se inscreve no canal e um abraço, valeu.